Back in those days, everyone knew this was important. And these policies were important. It was something the governments had to wrestle with. But back then, it was really seen as a narrow sectoral issue, something for ministries of communications, maybe beyond a little bit, but really a boutique issue. But I'm struck that over the last few years, and I want to set 2014 in the Net Mundial meeting as an inflection point in the discussion where it went from being a sectoral boutique issue to now a whole of government discussion. And I'm particularly amazed at the last couple of years. The G20, arguably one of the most important governmental groups at the global level under the Chinese presidency, have a new theme called A New Path to Innovative Growth, which includes a stream on digital economy. So we have the leaders now discussing this. The German presidency, the G20, will start up soon. They will make digitalization one of their key themes. And it's even now at the G7 level, first with the Japanese last year and now with the Italians. And so it's important to look at it from this broad level, because it's only there that you see the interconnections, and it's only there that you begin to see that we need to update policies, not only in the area of communications and content that many of us know well, but in areas from taxation to trade, as we discussed earlier today, to transport, importantly. Now, with this ascent on the policy agenda, I think it's imperative to begin to develop national digital policies, and actually even going global because of the interconnected nature of the internet. Now, that's easy to say, and you're going to hear it a little bit, but I'm going to press these gentlemen because it's a lot harder to do in reality. There's at least three large stumbling blocks that I see. The first is we know the public sector isn't prone towards innovation or taking risk. It's not something that's rewarded in the public sector. So how do we change this, and how do we get national digital strategies that are risk-taking? We know that designing, developing, and implementing a digital strategy takes time. It's not done overnight, and frequently the time span is one that exceeds the political calendar. So how do we navigate this going forward, given politics as it is? And as we know that digitalization affects every area, it means we have to be cross-cutting and reaching across ministries and getting coordination across ministries. Again, this is never easy to do, but it's even harder to do in political uncertainty, such as what we're seeing in the United States, in Europe, and here in Brazil. Okay, luckily, we have four very experienced gentlemen that represent a different slice of this problem from each of their different locales. And I want to start off with Carlos, who will tell us the situation coming from the Argentinian perspective. Okay, thank you. I believe that as the most important part of the people here speaking Portuguese, I try to speak in Portuguese and came back to the English for the at the question time. Bem-vindo, obrigado por sua atenção aqui hoje. Quando o presidente Macri, nosso presidente, assumiu a posição da presidência da República em dezembro do ano passado, ele convocou a um monte de pessoas do setor privado para trabalhar com ele no governo. E em uma agenda digital, em uma agenda de trabalho, para tentar trocar uma situação prévia da Argentina e continuar com o processo de investimento. O grande desafio nosso foi procurar fornecer ideias que venham do setor privativo misturadas com ideias que podiam ser aplicáveis ao setor público. E eu sou um daqueles que foi convocado para trabalhar nesse processo de integração do setor privado com o setor público. Eu não vou falar hoje qual é a situação da Argentina, nós poderíamos falar
após no café. Mas o desafio nosso, de todos nós, é como nós geramos políticas públicas da, que tenha continuidade no tempo, que sejam realmente não trocáveis por política, por situações políticas, por cambio de troca de funcionário, se não sejam políticas que perdurem no tempo. Me vou dar dois exemplos e depois deixamos para tempo das questões que você tem. No ano 2003, a Argentina assinou uma lei para promover a indústria do software. Praticamente foi implementada no ano 2004, e essa lei depois foi acrescentada até 2019. Essa lei foi assinada por um governo que não era o presente governo, era outra administração, outra lógica, outra decisão política, mas é uma política de Estado para nós. E isso me parece um ponto que eu gostaria de passar. Quando vocês estão na função pública, o primeiro que tem que ver que coisas são aquelas que precisam ser trocadas e que coisas precisam ser continuadas. E eu falaria que é mais importante planejar, mais importante estudar quais são aquelas que precisam ser continuadas, porque elas seguramente são melhores que uma nova ideia que não seja bem implementada. Esse é o meu primeiro conceito. Segunda ideia é que ninguém pode elaborar sozinho. Ninguém tem a ideia de ouro que dá a chave mágica que solve os problemas de um setor ou da humanidade. É preciso convocar as melhores em diferentes posições e sentar todos em uma só tabela e discutir qual é o melhor plano de trabalho para o país ou para o setor ou para a área que é necessário planejar. Não é uma tarefa fácil, não é uma tarefa que possa ser feita sem um grande tempo, sem um grande compromisso das partes, mas é preciso fazer. E após, aqueles que têm responsabilidade pelos governos, tomar as melhores decisões, escutando a todo mundo em aquela discussão. Se todo mundo está envolvido na mesma tabela, na mesma discussão, é muito provável que aquelas coisas que vocês decidam sejam mantidas no tempo, sem trocar se o governo cambia ou cambia o signo político. Obrigado. Thank you very much, Carlos. That's great. I'm going to just have all of our speakers go in succession as named in the agenda, and then we're going to have a round of questions and then open it up. If I can now move to Dr. Xi. Thank you, Andrew. I am very pleased to be here today. Before I talk about Korean ICT policies, let me talk about in general. I think each government to have a kind of a big picture or a roadmap how the government or country can be changed or innovated by adopting information and communication technologies. Then I think each government has to try to make a kind of a consensus from the citizens or people of each country. Then I think the government plans for digital society or digital age can be promoted, you know, without any obstacles or something. In case of Korea, if I summarize, you know, Korean government has been continuously made a kind of, you know, laws, acts to make Korea as one of the leading digital societies. Since about 1990s, Korean government established a kind of, you know,
Information Communication Act to have, you know, broadband and to have a kind of platforms for the business in public and private side. Then 1994, Korean government, you know, established the Ministry of Communication and Information, which is, you know, fully is responsible for the so-called digital agenda or digital society of Korea for the future. Then, you know, year 2003 and 2008, and continuously Korean government developed new plans and programs to have Korea as, you know, leading country in ICT area. That is, you know, our plan or something. During the, you know, making laws and acts, in the laws, I mean, we have had several kinds of regulations or legislations which can promote, you know, Korea to be, you know, innovated. Then also, you know, we had a kind of, you know, the organizations which were responsible for the promotion of the digital agenda. Then Korean government continuously poured, you know, budgets for the development of ICT, regardless of the change of government. That could be, you know, one of the key success factors of the Korean digital society, I think. Thank you, Dr. Ji. I mean, sitting where I do in Paris, looking at now 35 member countries, to which Korea is one of them, your transformation is nothing but amazing. To move from basic industries to now really towards the creative society. Our next speaker, I'm very honored to have Mr. Cedras with us today to represent Brazil and to give us some insights into the Brazilian policies, particularly the 100% digital initiative. Mr. Cedras. Boa tarde a todos. Eu queria agradecer o honroso convite que nos foi dirigido ao TCU. E aqui estou na companhia de uma boa parcela daqueles que eu considero como competência instalada no TCU sobre esta área do conhecimento. E quando não souber responder as perguntas, vou ter que recorrer a esses meus ilustres colegas que aqui estão me dando a honra da companhia. Queria cumprimentar os meus companheiros da mesa e dizer da minha satisfação em poder compartilhar com eles de evento tão importante sobre tema, para mim, tão instigante. O mundo digital, ele, na nossa opinião, não conhece fronteiras. E os avanços tecnológicos recentes têm produzido, na nossa opinião, alterações sem precedentes, vou repetir, no funcionamento de todas as organizações e, acima de tudo, em relação ao comportamento humano. Diante dessa realidade, entendo que não se admite que o Estado, principalmente o Estado Nacional, continue sendo um Estado analógico, amarrado a papéis, carimbos e tristes processos burocráticos. A transformação digital representa, na opinião do TCU, uma oportunidade única para que seja possível fazer muito mais pelo cidadão com muito menos recursos. Na nossa opinião, ela só estará completa quando as instituições governamentais passarem a trabalhar para que a administração pública esteja
de verdade a serviço da sociedade e não exatamente o contrário do que nós temos visto aqui em nosso país. Graças, portanto, a esses extraordinários avanços em conectividade e computação em nuvem, hoje é possível alcançar níveis sem precedentes, acima de tudo, de integração de dados entre o setor público, as empresas privadas e a sociedade. Com a evolução dos algoritmos inteligentes, essa massa de informação pode ser usada, acima de tudo, para simplificar serviços, otimizar processos, facilitar a tomada de decisões tempestivas e precisas, principalmente no que diz respeito à nossa enorme gama de políticas públicas. Nós estamos buscando com isso, de uma vez por todas, diminuir a chamada burrice ocupada. Para que isso aconteça, entretanto, é necessária, eu diria, uma mudança cultural profunda em toda a sociedade brasileira, de modo que a abertura se torne verdadeiramente a regra e o sigilo seja reservado somente aos poucos casos em que se mostre eminentemente imprescindível. O Brasil deu passo importante nessa direção em junho deste ano, com a edição do Decreto 8.789, que estabelece a obrigatoriedade de que todos os órgãos da administração pública federal compartilhem suas bases de dados, preferencialmente de forma automática. Eu diria que esse movimento foi provocado, muito provavelmente, por a realização de um seminário feito a muitas mãos com a administração pública, com a iniciativa privada, com os parceiros internacionais, naquele primeiro seminário do ano passado, Brasil 100% Digital. Essa conquista, portanto, decorrente desse movimento, nos levou a ter agora a edição do Decreto 8.638 de janeiro desse ano, que instituiu uma política direcionada ao tema e foi sucedido pela construção, eu diria, de uma estratégia dentro daquilo que aqui já foi dito, organizada, planejada, em torno de três eixos principais. A prestação de serviços, e essa qualidade não pode continuar como está no Brasil, o acesso à informação e à participação social. Porém, gostaria de lembrar que a tecnologia e a informação constituem a principal matéria-prima desse processo. Mais ainda, se nós considerarmos que são apenas representativos para uma base sobre a qual devemos construir os três pilares essenciais de um governo 100% digital: a inovação, a cooperação e, acima de tudo, o foco no cidadão. Em primeiro lugar, essa nova era em que vivemos traz desafios para os quais soluções antigas já não se aplicam mais. Portanto, é preciso haver disposição para a busca constante de ideias inovadoras e para uma experimentação responsável, de modo que os eventuais fracassos sirvam sempre como passos intermediários em busca do êxito. Nesse sentido, criamos há 2 anos, no TCU, um laboratório de inovação, unidade que apoia a concepção, o desenvolvimento e a aplicação de abordagens disruptivas em nossas atividades finalísticas e, acima de tudo, administrativas. Ou seja, o TCU, que é o órgão indutor das grandes transformações da administração pública no Brasil, procurou dar o seu exemplo, começando de casa. O governo federal segue, para nossa sorte, na mesma linha, agora com a inauguração do laboratório da ENAP, que visa atender a todos os órgãos do Poder Executivo. Também é necessário admitir que nem sempre o poder público será capaz de encontrar as melhores respostas ou de fazê-lo em um tempo que nós queremos como um tempo razoável para esse passo gigantesco. Por esse motivo,
devemos transpor as barreiras da burocracia para estabelecermos parcerias efetivas entre o Estado, a iniciativa privada, a academia e o terceiro setor. Só assim, acreditamos, serão criadas condições para aproveitar o máximo conhecimento disponível e encurtar o caminho até os nossos objetivos. Por fim, eu diria que, já finalizando, é essencial colocar o cidadão no centro do processo, como agente responsável pela construção de soluções que atendam plenamente aos seus anseios. Ou seja, trata-se de promover o que nós queremos nessa fase, na verdade, como uma palavra definidora, como uma palavra mágica, que é o co-compartilhamento, prática inovadora que surge como evolução da participação social e consiste na construção de relacionamentos abertos e, acima de tudo, multifacetados entre governo, setor privado e cidadão, tendo como base a colaboração mútua e o intercâmbio efetivo de dados, recursos e responsabilidades entre todos esses atores. Acima de tudo, é preciso que se entenda que essa mudança no funcionamento das instituições públicas e, acima de tudo, na sua interação com a sociedade, não é mais uma questão de escolha. O uso de novos métodos e tecnologias e iniciativas que proporcionem maior eficiência e eficácia das nossas políticas públicas, eu diria que é um dever de Estado. Eu queria dizer também que trata-se, enfim, nesse momento, nessa busca constante do TCU e de toda a administração federal, no sentido do resgate, do respeito aos nossos esquecidos valores da cidadania e, acima de tudo, aos direitos individuais, entendendo que o cidadão é, sem dúvida, o principal beneficiário e a verdadeira razão de ser dessa transformação digital do setor público. E, sem isso, nós não teremos aquilo que muitos países já estão fazendo proveito desse novo momento com a chamada economia digital, que eleva enormemente aquele caráter que transforma não só os índices e os dados econômicos, mas, acima de tudo, a qualidade de vida das pessoas, que é a economia produtiva. Então, espero que o Brasil, que ontem estava no 57º lugar nesse ranking mundial, que passou esse ano, portanto, graças a vocês, a uma posição menos desconfortável, que continuemos, então, todos fazendo esse esforço para que nos aproximemos desse grupo importante, onde a Estônia se inclui, um país que saiu ontem da cortina, ou a Coreia, que tinha dificuldades no passado recente, que estão nesse grupo do chamado país do D5. Espero que um dia, muito breve, nos aproximemos desse grupo para uma maior satisfação da vida de todos os cidadãos brasileiros. Muitíssimo obrigado, estou aqui à disposição. Thank you. And thank you for that very inspirational discussion and reminding us that at the end of the day, it's really about engaging the citizens and improving them. And let me just say, we all work together to get Brazil and all the other countries here to that same club. Let me go north a bit here to Mexico, to Javier, and I know full well Mexico has been doing some tremendous work to move in the direction that Mr. Cedres was just talking about. Can you tell us about it, Javier? Good afternoon. Thank you, Witsa. Thank you, Brazil, for the hospitality. And I want to share with you what is the situation in Mexico. Let's go back to the earliest of the year 2010, 11, 12, and analyzing compared with Brazil. Brazil, four different wireless operators, all of them between 20 to 30% of market share. Mexico with five, one of them with more than 70% of market share, the second one less than 20% of market share. The government at that time tried to put a lot of actions to create more fair market. Mexico with one of the largest GDP per capita in Latin America, having
the low, one of the lowest penetration in mobile and in fixed lines. So there was a change in the administration in 2012, and there was a decision to make disruptive things, to do the disruptive things. Is we need to change the marketplace of telecommunication in Mexico. And the only way to do it is change the constitution. And put an effort to change the constitution that the state should guarantee the people their integration to the information and knowledge society and the right to access to the telecommunications and internet access. So putting the constitution made the things easier to change the situation in Mexico and put it in three different axes. One is create a regulator autonomous with enough power to force the market. And the second one is how can we create a more competitive marketplace? And we define some actions that I will talk about later. And the third one is, what about the people that doesn't have access because there's no coverage or there's no money to pay for that? So in the first one, there was defined, in the regulation point of view, there was defined preponderant player in telecommunications and in television. And there was a symmetric regulation. The second one, in the how to create more competitive marketplace, the federal government of Mexico is implementing several projects. Well, I want to mention only one, which is the Red Compartida, which is a shared network. It's one of the most disruptive projects that we have ever had in Mexico, in terms of we will use the 700 megahertz band, the total band that was released with the transition to the TDT, to put it in a wholesale operator with obligations of coverage. We are in that process. We will define the winner in November 17. We expect an investment of around $5 to $7 billion to deploy the network starting in first quarter of year 2018. And the other part is how can we connect the unconnected? And we define the project Mexico Conectado, which now we are connected more than 100,000 sites, public sites, mainly schools, that offer free internet and access to the people that cannot pay for the access. Today in Mexico Conectado, we have more than 20 million different users per month, and we trafficked around these 100,000 sites more than 1.5 petabytes of traffic. So analyzing these three areas of effort at Mexico, we want to create a different environment in Mexico to allow to the digitalization of the country, because connectivity is the most basic area that we need to achieve in order to aspire for a new value to the people. Now we are working in the next stage of that to integrate more value to the end users. For example, in Mexico Conectado, we are part of the Telecommunication and Transportation Minister, and we are creating a team work with the Minister of Education to integrate the model of education to the telecommunications, to the devices strategy, and offer end-to-end solutions to the students. So knowing that, and we already see the first results. For example, in mobile penetration internet, we almost double since we implement the reform. And we still behind of other countries, but the speed of the change is very rapid. So we are in that process of evolution. The main message here is when we have a critical situation, we need to define critical actions. And the most important is execute. In the government, the part of the government that I work for, this
the profile of the employees has been changed now. Previously it was more political regulator, now is more execution, because the federal government now is to execute, not to regulate, because it's an autonomous organism that now is responsible for that. So we have a very tremendous advance in this process. We expect to continue with this progress in a few years, and we need to implement additional actions that already has been defined in the reform. Thank you, Javier, and I encourage all of you keep your eye on Mexico. It's some brave moves, I think, and some interesting experimentation going on. We've got about 20 minutes left in the panel. I want to leave time for questions from the floor. But I want to ask just one question to each of the panel members. And if I could start with Dr. Xi. And Korea, the technology just keeps coming. We see a very dynamic environment. And so there's no way when you started in the 90s you could have foreseen Internet of Things coming, but now it's upon you. How does your digital strategy keep up the pace? Yes, it's quite a tough question in terms of technology. Actually, I am not an engineer, but I have to study every day, every time to catch up the new technologies. According to Andrew's question, you know, if I answer, which can be one of the ideas, but anyway, I think private sector and public sector, both in each country, have to continuously focus on the new technologies and the market changes. Because, you know, if we just, you know, forget about the new market and new technologies, you know, just 1 minute, 10 minutes, you know, we will be behind of the market and technologies. That's why I would suggest each country, I think each country and private sectors are already doing, but I think anyway, we have to have a kind of, you know, special team who focus on the changes of technologies and, you know, market changes, which is, you know, led by the, you know, customers. Then I think we can cope with the changes of new technology. Then by adopting new technologies, we can continuously promote and develop our, you know, digital age and digital strategies, I think. Thank you. So I think governments need to begin to factor in a knowledge of the marketplace and be forward-looking, have a foresight capability almost, which leads me just exactly to Carlos, and Carlos is the type of policymaker I'd like to see more of. He comes from the IT sector. He knows what he talks about, and he's taken up the challenge to come into government, which I would encourage more to do. Now, what are some of the major initiatives be undertaken in establishing a national digital strategy from your point of view, Carlos? Okay, first of all, I believe it, and you needed to put all these issues on the at the presidential level. It is possible by law or a regulation that continues between one government to other government. But the presidential law, the presidential level probably is more sure in order to provide that everybody is going to be part of this discussion. Second one is to analyze this issue in different dimensions, because it's not a simple issue. You need to consider any items on the discussion about the digital penetration, about the children, about the younger, about the older person, many dimensions, social. But I want to share just an idea about and related on this. That is, you need to consider the productivity of this agenda.
not just on a social agenda. Because if you remember the presentation here of the Professor Dutta, they say, okay, the penetration, the digital penetration probably will be not an issue in the near future. Because it depends on the investment more than any other kind of issue. The issue is the impact. What we do with the penetration? What is real impact on the economy, for example? For example, in case of Argentina, our second source of revenue is the knowledge-based economy, with more than $6.5 billion. This amount, this service, software, movies, I don't know, a lot of things, pass through on a wire. And you need to be on a good quality of wire to be more productive and to reach more money for the economy and to be more successful in the digital productive penetration in the country. That is my opinion. Thank you. That's a perfect segue into my question for Javier. And as I said, you've got an ambitious plan marked out. And we know the best plans don't go accordingly exactly. Things get in the way. But how would you suggest goals be measured and set so that you can benchmark yourself along the way? I think we, like the government, needs to execute like the private sector with specific goals. And we have a very good situation today because the Constitution set up a couple dates for the deployment of the shared network, for the deployment of the backbone, national backbone, also for the transition to digital television. So it's in the Constitution. So we need to achieve those goals first. Second one is secondary law. Also defines some goals that we need to achieve. It's like the objectives that you have in the private sector to meet the quota. Similar, we put it in the laws. And also we have the national programs. The days that were not defined on the goals were defined on the programs of every action that we are taking. As I mentioned before, the shared network, which is the most aggressive project, the two differences that it has with the traditional deployment on the private network is wholesale and obligations of constitution. Here, we need to start to offer services in early year 2018 and finalize the deployment at least 85% of the population by year 2021. So we need to set up the goals and force them to achieve the goals in order to make results. Great. Let me end with our hosts. And Mr. Cedrez, what are the best digital agenda practices of government in your mind? Eu diria que não é possível pensar em país 100% digital sem pensar em universalização da nossa rede de telecomunicações. E eu acho que o maior gap que vejo hoje é exatamente essa dificuldade que temos de tornar todas as escolas públicas no Brasil conectadas. Eu acho que esse é, sem dúvida, o principal calcanhar de Aquiles que nós teríamos nessa caminhada para um país 100% digital. Claro que isso envolve investimentos, envolve infraestrutura, mas envolve também decisões. A OCDE, ao propor governos mais competentes e dinâmicos, sugeriu a muitos países membros daquela organização a criação dos chamados centros de governo. Nós não temos essa perspectiva, até porque o Brasil não é membro da OCDE. Mas não ficaria difícil para qualquer modelo governamental de puxar para um centro de governo, eu estou falando em um centro de governo, essa capacidade decisória de fazer com que haja
uma responsabilidade maior para que o país tenha rapidamente as suas escolas completamente conectadas, para que haja universalização do acesso no Brasil à internet. E eu acho que esse é o grande desafio, até porque eu diria que essa seria a forma mais barata e mais rápida de melhorarmos a qualidade dos serviços públicos, de também promovermos esse acesso às camadas de mais baixa renda aos serviços no Brasil. Então, eu acho que essa é uma preocupação que nós temos na perspectiva de, nesse esforço, não deixar a responsabilidade, embora para o TCU é indelegável em qualquer esfera de poder, a questão da responsabilidade sobre a gestão de TI. E nós estamos fazendo isso desde 2007. Mas, apesar disso, não dá para pensar nesse patamar sem um pleno envolvimento da iniciativa privada. Ou seja, temos que entender que, nesse momento, mais do que nunca, as parcerias público-privadas, a necessidade do entrosamento com o setor privado, com o setor acadêmico, com o terceiro setor, são coisas fundamentais, são pilares fundamentais para que cheguemos a essa condição do que mais queremos no momento, que é, sem dúvida, um caminho sem volta e é o caminho mais curto para o desenvolvimento, que é um país 100% digital. Thank you very much. And I think all of the panelists here agree on the importance of infrastructure. It's fundamental. I know Korea is, on our statistics, one of the most wired countries in the world. But I'm particularly pleased that somebody reads OECD recommendations, and particularly important partner country like Brazil. So with that, let me open it up to questions from the floor. And I encourage you to ask the panelists tough questions about how do you get a digital agenda up and running? How do you make it the top of the policy agenda? How do you keep it going? How do you, particularly when there's a plethora of other issues that policymakers need to worry about, everything from climate change to unemployment. It's not the only issue out there, although many of us in the room would beg to differ, probably. Are there any comments or questions from the floor? Okay, I see one, a gentleman here in the middle. I hear from you guys said about the integration between private and government, private sector and government. So I believe this is the biggest challenge that we have, because I am from the private sector and I want to integrate with government, but not always I have this support from government. So in your opinion, what can be done to overcome this challenge? Great question. The private sector gets frustrated with governments. So who would like to take this one up first? Carlos. I believe that the private sector needed more involvement in the public issues. That is my opinion. From long time ago. But give me a different position about what do you say. That's not the policy coming from the public sector, from the government. Many public policy coming from middle-sized organizations, ONGs, and Chamber of Commerce, association, professional association, and many others, than thinking with the government, thinking with the private sector, with the businessman, in order to be the most successful regulation, law, or policies in general. I believe that everyone in one part of the life needed to spend a time in this kind of association or in the government, in order to be more successful with the policies. That is my opinion. I don't know if you this is the right answer, but it's my answer. Anyone else, or should I take
Javier. Hello. I came from the public private sector also 11 years in IBM, 11 years in Motorola. And I think working for the government now in the public sector, I have 8 years. And we need to change the culture of the public employees. We need to look at the projects like a profitable projects, where the profit means social benefits, not money. Once we have change of the culture, I think the results will be different. So it's also the continuity of the projects must be defined, the projects, to prevent any change when the change of the government every 4 or 6 years, depends on the countries. So this is more focused on the employees of the government needs to be more professional, specific in the areas that they hire. So I think it's a change of the culture that we need to do, and we need to take in Latin America, in all the countries, to specialize the employees of the government. Thank you. Anyone else? Please, sir. Yeah. Boa tarde. Meu nome é Ítalo Nogueira. Eu sou presidente da CESPRO Pernambuco e gostaria de fazer a pergunta diretamente para o ministro Haroldo Cedras. Ministro, tendo um ministro, presidente do Tribunal de Contas, com uma visão tão inovadora a respeito da tecnologia da informação e do nosso setor, como é que o senhor enxerga hoje a contratação pública de governos federal, municipal e estadual sendo feitas através de pregões por preço e, na verdade, não sendo colocadas as problemáticas e as necessidades de melhoria nas gestões públicas para que o setor apresente as melhores propostas? Eu queria que o senhor colocasse a sua posição a respeito disso. Obrigado. Bom, muito obrigado. Eu queria dizer que o Tribunal de Contas da União é um guardião da Constituição, é um guardião das leis. E também pela nossa Constituição, nós, dentro do que estabelece a regra constitucional, nós auxiliamos o Congresso Nacional. E as regras de contratação são discutidas e elaboradas dentro do Congresso Nacional, a quem cabe imprimir ou não essas mudanças. Entendemos que as regras que dispomos hoje já não mais nos atendem, isso nós entendemos claramente no TCU. Sabemos que temos que melhorá-las, mas, repito, podemos contribuir, mas essa decisão é uma decisão que não nos cabe, cabe ao Congresso Nacional. Mas eu vou falar aqui uma coisa como cidadão brasileiro, como alguém que tem essa postura crédula em relação ao futuro das nossas organizações, dos nossos serviços, das nossas competências e, acima de tudo, das nossas áreas do conhecimento humano em cada profissão, onde e em qualquer lugar a revolução digital está interferindo e vai interferir cada vez mais. O ministro Augusto Serma, que é componente da nossa corte, ele diz assim, a TI é a alma do nosso negócio. E, de fato, isso é uma verdade. Mas o que nós precisamos entender é que, se avançarmos um pouquinho mais e avançarmos rapidamente, é muito provável que essa nova fase, não só da forma de mudanças da forma de pensar da humanidade, graças ao conhecimento digital, isso chegará também às nossas leis. E eu estimo, espero que essa revolução digital nos traga, acima de tudo, o que mais eu quero, que é o respeito à cidadania, o resgate desses valores e, acima de tudo, uma libertação democrática verdadeira. Ou seja, a digitalização vai nos levar à quase libertação dos seres humanos. É evidente que tem aí um limite, uma área cinzenta que eu também sei que existe. Mas até lá não chegaremos, ou chegaremos muito proximamente a ela. Mas o que eu entendo é que, muito brevemente, boa parte do entulho legal brasileiro tomará um destino que nós todos estamos esperando. Então, eu acho que é muito provável que esses avanços tecnológicos, inclusive em relação aos avanços legais, nos libertem definitivamente dessas amarras que não nos levam hoje a comprar o mais adequado ou até mesmo de fazer aquisições
eu diria, não próprias para o setor público. Ou seja, nós queremos sair definitivamente da era do planejamento, da era de um governo eletrônico, que nós chegamos para a libertação digital. É isso. Thank you. And if there's not another question, I don't think there's a better way to end that panel than with that answer. Thank you, sir. And I just want to say thank you to all the panelists. Please join me in thanking our panelists for their contributions this afternoon.